A Pioneer traz para a Expo Direto 2015, no seu 16ª edição, além dos híbridos de milho, também as cultivares de soja nós estamos comercializando a nível de Rio Grande do Sul. Mais uma vez, a Pioneer vem com um trabalho diferente e pioneiro dentro da cultura da soja também. O que significa isso aí que eu falei para vocês? Nada mais é do que trazer para o mercado cultivares de soja de ciclo super precoce, com alto potencial produtivo e estabilidade de produção ao longo dos anos. A 95R51 à minha esquerda e a 95R72 aqui onde eu estou, são dois materiais que romperam o paradigma do Rio Grande do Sul em termos de produção de soja. O que eu quero dizer com isso? São duas cultivares de ciclo super precoce, 5.0 de ciclo, mas com alto potencial produtivo. E nos últimos 3 anos, elas vieram mantendo estabilidade de produção. Hoje nós temos áreas, esse ano especificamente, onde a condição climática foi extremamente satisfatória ao clima, rompendo a barreira dos 90 sacos por hectare. Para um ciclo super precoce, isso é muito significativo e muito importante para a cultura da soja. Porque da mesma forma que na cultura do milho, o produtor pode optar por essas cultivares para fazer a sua diluição de risco, ou seja, montar o seu sistema de combinação de cultivares, favorecendo assim que a sua estabilidade de produção ao longo dos anos seja cada vez maior e mais significativa, favorecendo com que o produtor se mantenha saudável ao longo dos anos também na cultura da soja. Meu nome é Fabrício, sou gerente de agronomia aqui para a Unidade Comercial Sul. E eu vim aqui para falar um pouquinho para vocês um pouco sobre manejo de doenças na cultura do milho. Como todos sabem, as doenças são um problema importante na cultura do milho, especialmente em anos como esse, que chove bastante e com falta de luminosidade. É de conhecimento de todos que isso é informado, que cada material, ou seja, cada híbrido, possui níveis de resistência diferentes para cada doença. E para que a gente possa, o primeiro passo para que a gente possa manejar essas doenças é a gente conhecer qual híbrido que eu estou plantando. Eu sabendo qual híbrido que eu estou plantando e quais são as doenças que eu tenho na região, eu posso fazer uma programação e como que eu vou manejar essas doenças. Como a gente pode ver aqui nessa lâmina, eu tenho diferentes doenças e todas elas são importantes em cada região da cultura do milho que está no Brasil. Por exemplo, como a gente pode, aqui no Rio Grande do Sul, as duas principais doenças que o milho é atacado é o mintosporiose, né, no caso do túrcico, aqui no caso do túrcico, e a ferrugem comum, que são importantes doenças na cultura do milho. Tá? Mas eu conhecendo isso, conhecendo as doenças que eu tenho, conhecendo os produtos que eu tenho, eu consigo isso alinhar com uma estratégia de controle. Por exemplo, temos um híbrido chamado P1630, que é o híbrido mais precoce hoje no Brasil, com um dos híbridos mais produtivos também. Porém, como todos sabem, ele não é muito tolerante à doença, especificamente falando de túrcico. Eu, sabendo disso, eu tenho que fazer minha programação quando eu vou plantar meu híbrido, eu tenho que fazer minha programação para que eu faça aplicações preventivas para o controle dessa doença. Aqui a gente tem alguns experimentos que a gente consegue mostrar muito bem a diferença quando o produtor não faz aplicação, quando o produtor faz uma aplicação e duas aplicações de uma forma preventiva, obtendo assim bons resultados.